pai do velho vai matar eu. Fica aí. Aí o nego vai passar mais perrengue, né? Ah, vai! Viva! Pode ir lá! Vai tentar mais um gole do frango. Bora, velho! Bora, que senão o nego vai bater aqui, aí, ó!
Eita, queima pneu. Bota aí embaixo. Bota aí, falhou. Diminuiu. Eu ia falar assim, mostra como é que o pessoal daqui faz. Andou. Ah, tá lá em cima. Thank you.
Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Ela vai escorregar na pedra. Aí talvez já dê. Cuidado, meu rei. Chamando? Eu falei pela direita. Aí, ó, prendeu? Queima, pneu. Tempo, a gente tá esperando, você cadê o Renato? Já foi, muito mentira, o Renato já foi.